Hoje é aniversário de uma criança muito especial, a Laurinha, que é filha do meu amiguinho Rafael William. Olha, gente, que coisa maravilhosa. A festa tá linda, cheia de amigos. Todo mundo que tá aqui é gente que a gente já tem contato, são pessoas que já fazem parte de um hall de amigos que não se separa mais, acredite. Vou mostrar pra vocês um pouquinho do que é e do que está sendo essa festa da Laurinha, já desejando aqui parabéns pra você, Laurinha, sua linda. Grande Leozinha, meu amor, é muito bom você estar aqui conosco, prestigiando esse momento tão especial da nossa vida. Ai, tô tão feliz, nossa, gente, obrigada. Nossa família, aniversário de 4 aninhos da Laura, 4 anos, é um prazer tê-la aqui comigo. E cheio de gente especial, hein? Cheio. Caramba, gente, festa bombada, parabéns. Felipe Campos já foi pra roda da fofoca, literalmente. Ô, meu amor, ela gostou da boneca? Ela gostou da boneca? Ela gostou do boneco? Obrigada pelo convite, viu, gente? Parabéns pela filhota. Obrigado. Vocês são incríveis, eu amo vocês. Seus lindos. Cantadores, gente. Esqueça dessa bunda. Eita, eita,
é sua, mentira! Desculpa, Kaique. Tá boa, não posso falar. Meu Deus, você tá muito bem na fita. Boa. Ai, então tá bom. Caramba! Dá um beijo aqui, ó, um beijo. Você tá feliz? Você tá feliz? Não. É? Tá pra lá? É, papai? Sua linda. Kibe, você quer kibe? Então fica aqui que a vovó vai pedir, tá bom? Kibe! Que é o kibe. Bonitinha, né? Os olhos mais lindos da festa. Ai, tá vendo? Olha os cílios. Gente, que menina linda. Como se chama? Adja. Hã? Adja. Adja? Que nome diferente. Você é a menina da coxinha? Sou a menina da coxinha. E você é de coxinha também. Ah, que fofa. Linda, viu? Olha só o Marquinhos, cerimonialista. Ai, gente, esse menino é um lindo. Ele faz um monte de festa legal. O que foi fazer essa festa da Laurinha? Pois é, olha, foi um prazer fazer pra toda a família Índia, né? O Rafael só tá assim... Ele tá tão nervoso. Sério? Ele pareceu tão tranquilo. Não, ele tá tão assim... Ele tá muito feliz. Ele tá muito eufórico, é, justamente o resultado da festa. É, reuniões e mais reuniões. E aí está o resultado.
complicado, né? É que todo mundo pensa que é fácil, né? Mas é uma riqueza de detalhes muito grande, não é? Verdade. As lojas estão... Eu sei como é que é. Vários fornecedores. E pra festa ficar linda assim, gente, tem que sofrer, tem que ter... Dá muito trabalho. Dá trabalho. Mas vamos fazer a festa pro Rafa, Aline e pra Laurinha Ilha. Pra mim é sempre um prazer, né? Olha, tá linda a festa. Obrigado. Eu tô me divertindo. Tá tudo impecável. Uma fartura gigante. Eu já... Nem comecei a comer, já tô cheia de tanto que eu comi. Você abrilhantou mais ainda a festa, né? Eu, quando as Laus estavam, os personagens, eu vi a Léo do lado, falei assim, gente, Leonora e as Laus, falei assim, as três bonecas. Oh. Parabéns, obrigado, viu? Presença, parabéns, viu? Por essa e por tantas outras festas que eu vou e que é sempre você que tá lá trabalhando. Obrigado, é sempre um prazer ter vocês nas nossas festas. Ele é o responsável por tudo que tá acontecendo aqui, gente. É um profissional indispensável para qualquer festa. E eu amo demais. Obrigado, Léo. Lindo. Amor. Te amo, viu? Coisa gostosa, gente. Te amo demais. Deus abençoe. A nós. Te amo muito, tá? Amém. Gostosa. Tá tão gostosa ela, viu? É gostosa também, garota. Amar é demais, né? Só gente linda nessa festa, adorei. Já comi tanto que eu tô pra morrer. Agora me matar na academia, né? Olha lá, ó, a boca cheia. Olha lá, tá vendo? A gente é assim, cara. Olha lá. O intruso. Mostra aqui os pratos, olha. Ó, vazio, vazio. Adoro. Gente, olha que linda. Depois eu apresento ela pra fala, vocês, tá? Martifa. Depois eu conto quem é essa pessoa. Outra hora. Olha lá, nossa princesa. Olha os cílios dessa menina. Não, ela é maravilhosa. Não tô achando nada. Mais linda. Cíntia, tá na fila do sorvete, né? Meu amor, adoro. Tô só de olho, viu? Encerra festa, amor, pobre é assim, ó. Vai pra casa com a sacola cheia pra passar a semana às custas do Rafael William. Sabe quem fazia isso? Minha tia Conceição. Então você tá fazendo a tia Conceição. A tia Conceição sou eu. Ai, que delícia. Um monte de lembrancinha, um monte de comes e bebes. Chinelo, mas tem. Você viu, você tem mais alguma coisa aí pra levar? Copinho. Meu copinho, mostra o copinho. Tubaína. Copo. Maçã do amor, você pegou? Maçã do amor tá aí dentro. Se souberem de mais alguma coisa, me avisa. Eu peguei. Então tá, já peguei. Tô adorando. Acaba a festa com a bolsa cheia. Já me empresta, hein? Me empresta.